Eu tô muito feliz. Aliás, meu caneco, porque meu amigo Sandega me desafiou pra um PVP. Só que o que ele não sabe é que eu treinei muito tempo pra esse dia. E quem ganhar vai ser considerado o novo reizinho do servidor da Bauer Gang. Ele vai se ferrar, eu treinei muito tempo pra isso. Eu fiquei na minha casa treinando um tempão. Toma isso, boneco Xinglau, é isso que eu vou fazer com você lá. Toma, toma. Ah, até quebrei a perna dele. Toma. Eita, o Sandega tá treinando pra me bater no dia do PVP. Não, não, não. Eu tenho que treinar o dobro agora. E foi exatamente isso que eu fiz. Até que o dia finalmente chegou. Tá preparado, Sandega? Eu vou acabar com a sua raça, hein? Bora ver então, já tô até me aquecendo aqui. Pulando pro lado e pro outro. Um, dois, três e vai. Ai, ai, agora você vai ver, eu vou acabar com você. Não, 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 eu não posso deixar. Ah, eu tenho que ganhar essa batalha. Eu vou ser o novo reizinho da Bauer Gang. Eu preciso muito ser reizinho. Toma. Ai, minha vida, como é que com uma espadada você me deixou com dois corações, Xinglau? Pera aí, pra humilhar você, eu vou usar a minha espada de madeira. Toma. Para, toma. Para, você tá de hack. Toma. Bichão, esse gamer de verdade. E eu não acredito, eu ganhei, eu ganhei. Como prêmio, eu até ganhei a cabeça do Sandega, olha isso. É só o Sandega e sou muito burro. Olha, tirando, eu não falo desse jeito. Tira essa cabeça. Eu sou o Sandega e sou burrinho e perdi pro Xinglau. Ô, Sandega, já acabou a luta, hein? Eu mandei você parar. Eita, foi sem querer. O problema é que desde o dia da luta, eu nunca mais vi o Sandega aqui no servidor. Ô, Sandega, não precisa ficar magoado, cara. Aparece aí. Mas pelo visto ele não tá em casa. Já fazem 3 dias que o Sandega tá sumido. Eu não acho ele. Pera aí, eu já tenho uma ideia de onde ele pode estar. Normalmente quando o Sandega fica magoado, ele vem pro oceano nadar um pouco. Ele só pode estar aqui dentro dessa caverna secreta. Não, ele não tá aqui. Aqui não tem nada. Cadê o Sandega? Eita! Ai, eu tô sendo sugado pelo magma. Não, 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 não. Ai, preciso sair daqui, senão vou ficar sem oxigênio. Ah, onde será que aquele manezão se meteu? Quer saber? Amanhã eu procuro ele. Eu já tô ficando muito cansado, velho. Já tá muito tarde. Ele deve estar me trolando, isso sim. Eu vou atirar uma noite de sono. Eita, pera aí. Por que a porta do meu depósito tá aberta? Eu lembro muito bem de ter deixado ela trancada. Ela nunca fica aberta desse jeito. Pera, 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 pera. O meu pudim tá pela metade. E quando eu fiz ele, ele tava inteiro. Quem comeu meu pudim? Isso só pode ter sido coisa do Sandega. E, pera aí. Isso aqui é um tapete? Que tapete estranho. Eu não lembro ter botado ele aqui. Ah, não. É um alçapão secreto aqui dentro da minha casa. Pera aí, aonde eu tô? Isso aqui é um laboratório secreto dentro da minha casa. Eita, o que que você tá fazendo aqui? Ah, você me achou? Como você descobriu? Você não sabe se esconder muito bem, né, meu filho? Você fez bem dentro da minha casa? O que que é isso? Um laboratório na minha casa? Por que que você não fez na sua? Caso algum experimento desse errado, a casa que ia explodir não ia ser a minha. Ah, seu safado, e você faz bem embaixo da minha? Eu não quero que a minha casa exploda, não. O Sandega anda fazendo alguns experimentos muito maluco, velho. E, aliás, que experimento que você tá fazendo dessa vez? Ah, você vai ver, você chegou bem na hora do meu experimento novo. É só eu entrar aqui e Xinglau, fazendo um favor, aperta essa alavanca. Eita, meu Deus do céu, eu tô ficando com medo, velho. Se isso aqui explodir a minha casa, você vai pagar. Vai, vai, só aperta. Ai, tá bom, Sandega, vou confiar. Eita, meu Deus do céu, será que vai dar certo? Olha só, tá saindo muita fumaça. Ai, deu errado. Ai, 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 deu errado, deu Sandega! Errado. Ah, isso aqui tem que parar. Para, para, devolve meu amigo. Brincadeira, agora eu sou um robô. O quê? Não, não, você tá de zoeira com a minha cara, não. Isso aí, você só mudou de skin, Sandega. Você não virou robô porcaria nenhuma. Agora vamos ver quem ganha no PVP. Ah, mas é claro que sou eu. Você não mudou porcaria nenhuma, você só alterou a skin. Vamos lá em cima testar. Eu duvido que o Sandega deve ter mudado de verdade. Eu aposto que ele tá tentando me trollar. Ele não virou robô porcaria nenhuma. Meu Deus, Xinglau, nem acredito que a minha máquina deu certo. Era pra ela me transformar num robô e deu certo. Ah, mas agora eu vou acabar com a sua alegria. Você deve estar mentindo pra mim. Agora, toma pra você aprender. Toma, toma, toma. Isso, ele tá morrendo já. Isso aí tá muito fraco, cara. Tá nem tirando minha vida. Quê? Você deve estar mentindo. Não, toma. Meu Deus, Xinglau, olha só, minha vida ainda tá cheia. Ah, essa não, a minha espada até quebrou. Ah, eu tô achando que é verdade. Agora é a minha vez, vou nem usar a espada. Eu não acredito nisso. O Sandega me matou com apenas um hit. Ele virou robô de verdade. Caramba, isso é muito legal. Eu tenho um amigo robô agora. E agora que o Sandega tá desse jeito, dá pra gente trollar muitas pessoas. Ô, Sandega, vem até aqui. Tá bom, Xinglau, tô chegando. O quê? O
Olha só, o Sandega tá voando. Como? Ai. Ai, é muito difícil, calma, eu sou muito rápido. Cheguei. Deixa eu ver. Nossa, ele tem um jetpack. Qual parte você não entendeu? Que eu sou um robô, Xinglau, eu consigo voar. Sandega, eu tive uma ideia. A gente pode usar seus poderes pra trollar todo mundo. Uma boa ideia. Você ainda tem a minha cabeça aí? Mas é claro que eu tenho. Com essa sua cabeça, ninguém vai desconfiar que você é um robô. E vai dar pra gente trollar todo mundo. É, e ainda por cima eu vou vestir uma armadura. Caramba, ficou perfeito. Agora ninguém vai desconfiar que o Sandega é um robô. E ainda por cima, ele tá super forte. Mas não precisa ficar abusando, que eu também tenho uma espada. Ai, peraí. Tá bom, tá bom. Primeira coisa que eu vou fazer é pedir pra postar uma corrida com a Fernanda. Caramba, boa ideia. Eu vou chamar ela. Ô, Fernanda, Fernanda. Por acaso, você quer postar uma corrida comigo? Aceita, por favor. Ah, é, aceita, Fer. Para de rir, senão ela vai desconfiar. É claro que não. Eu tô ocupada ali nos meus livros. Eu tô quase no final desse. Mas o vencedor vai ganhar 5 diamantes. Pera aí, vai? Vai, cala a boca. Ai, bem que eu tô precisando pra comprar novos livros. Tá bom, eu aceito. O Sandega nunca foi tão bom de corrida mesmo. Isso, dá risada, vai, dá risada. Tá preparada pra perder, Sandega? Nossa, eu tô, hein? Caramba, eu sou tão ruim de corrida, Fer. Eu não consigo nem correr direito. Calma aí. É assim? Ai, ai, tá no papo. Beleza, em suas marcas. Atenção e... Vai! Ah, eu preciso ver isso. Vai, eu vou ganhar. Vai. Peraí, ele ainda tá lá pra trás. Mas eu não tô nem aí, essa é minha. Lavei meus livrinhos. Beleza, agora vai. Não, mas o que é isso? Como você ficou tão rápido? Você é robô, Sandega, não vale, você é robô. Passa os diamantes pro pai. Ai, eu não acredito, eu tinha um pouquinho de diamante. Eu vou ter que dar o que eu tenho. Eu quero tudo, me dá tudinho. Cadê? 6, é meu. Muito obrigado, Fer. Ei, era só 5, você pegou uma a mais. Meu Deus, Sandega, essa foi no papo. Eu não acredito que ela caiu nessa, cara. A gente conseguiu 6 diamantes. E agora, sim, como combinado, é metade meu, metade seu. Beleza, tá aí no baú os teus. Caramba, esse foi o melhor negócio que eu abri com o Sandega. Ei, vamos trollar agora o Blue também. Vamos lá, trollar o Blue. Agora eu vou voando. Tchau, Xinglau. Ô, Sandega, me espera. Ai, meu Deus, eu tenho que aprender a controlar isso. O Sandega veio na mansão do Blue, o jogador mais rico da Bauer Gang. Sandega, pra ele a gente pode pedir mais diamantes, porque ele é rico. Sim, verdade. Boa ideia, Xinglau. Ô, Bobão, mas antes, bota sua roupa de ser humano, senão ele não vai aceitar. Ai, mesmo, eu quase esqueci. Tá, beleza. Eu vou me esconder aqui e agora você chama ele. Ô, Blue, Bobão, vem cá. Eu tenho uma proposta valendo vários diamantes. O que é que você quer? Você sempre me interrompe no meio do videogame, cara. Não, mas agora é algo sério. Vamos fazer uma competição de quem mata mais zumbis. Quem vencer vai ganhar 10 diamantes do outro. Caraca, mano, por 10 diamantes, claro que eu topo. Ainda mais agora que eu tenho essa espada de netherite encantada. A melhor parte é que hoje o servidor tá sendo atacado por muitos zumbis. E o Blue já saiu da frente. E ele já matou um total de 10 zumbis. Ah, o Blue é muito bom. Agora é a minha vez. O Sandega ativou uma super arma de robô. Atira! Meu Deus do céu! O Sandega, com uma super arma de robô, fez o melhor tiro de todos. Com uma explosão, muito fogo e poção de fraqueza. E ainda por cima, ele tem uma super força. 53, 54, 55, 56. É, parece que eu ganhei. Agora, passa aqui pro papai. Ele vai falar aqui. Ah, isso não vale não, você me roubou. Ah, mas pega, não vai fazer falta. Pera aí, quer dizer que você era um robô, Sandega? Meu Deus, eu vi tudo, Sandega. Foi muito incrível. Você matou um monte de zumbi de uma vez só. Eu gostei demais, cara. Agora a melhor parte, né? A bufufa. Nossa, o Blue me deu 10 diamantes. Pega aí, já tem 5 separado ali, ó. Eita, beleza, muito obrigado. Ah, esse negócio é tudo de bom. Mas acontece que eu tava ficando com a consciência pesada. A gente não pode usar só os poderes do Sandega pro nosso benefício. A gente precisa ajudar os outros. Ajudar os outros, mané. A gente pode só ficar curtindo. Olha só o que eu posso fazer. Como assim? O que você pode fazer? Hã? O Sandega tá indo pra casa da Fernanda? Caraca, será que ele vai trollar ela? Ah, ele tá voltando. Ó, tá aqui pra você ir de presente. Quê? Você pegou a armadura dela? Cara, isso é errado. Isso é roubo. E daí? Ela nunca vai saber, Xinglau. Não, Sandega. Isso é muito errado. Se bem que eu fiquei bonito com ela. Não, isso é errado. Eu não quero nada roubado de ninguém. Ah, deixa de ser burro. Agora, a gente tem poder suficiente pra dominar o servidor. Ô, Xinglau. Ah, Sandega, você tá com umas ideias muito estranhas. Não, não era isso.
Peraí, eu sou um robô, certo? É, certo. E se você entrasse na minha máquina também? Ah, eu ia virar um robô também. Boa ideia, é isso que eu vou fazer. Eu vou virar um robô também. E vou impedir o Sandega de ter essas ideias malucas. Ah, eu não vejo a hora, também vou virar um robô, Sandega. Entra lá que eu vou ativar ela. Um, dois, três e... Liga a máquina, Sandega! Ah! O que que é isso? Eu explodi sem querer. Corre, Chiclau. Corre que vai explodir tudo aqui dentro. Eu não acredito nisso. O Sandega explodiu a máquina de propósito, que eu sei. Ele explodiu com a arma dele. Ah, que raiva, véi. Não, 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 não. E é claro que eu não vou deixar o Chiclau ser robô. Pela primeira vez, eu sou melhor que todo mundo. E com certeza ele ia querer atrapalhar meus planos. Ah, Sandega. Você fez de propósito, que eu sei. Eu fiz mesmo. E agora vocês têm que me respeitar. O quê? Não, ninguém aqui vai te respeitar, Sandega. Você tá sendo muito mal. O quê? Ai, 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 ai. Não, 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 não. Preciso de água. Preciso de água. Tem que me respeitar, Chiclau, porque eu sou o mais forte de todos. Ai, meu Deus do céu. Pra todo mundo já saber que quem manda, eu vou acabar com a casa do dono do servidor. Peraí, dono do servidor sou eu. O que que você vai fazer? Sandega, Sandega. É isso que eu vou fazer. Em questão de segundos, o Sandega acabou com toda a minha casa. Não, eu não acredito nisso. Eu não acredito na minha casa, a minha casinha. Eu preciso destruir tudo isso, porque o novo reinado vai começar. Isso, acaba tudo. O Sandega ficou tão maluco que até a própria casa ele começou a queimar. Então o Sandega fez um reino todinho dele. E fez cada jogador construir a própria casa, feito de terra. Ah, ele é muito mal. Isso, todos os jogadores têm que ser mais noob do que eu. Por isso que vocês moram em casa de terra. E lembrando que todo santo dia, todos vocês têm que me dar um diamante. E ele fez todos os jogadores de escravo. Ai, eu não aguento mais fazer essa estátua do Sandega. Ele mandou eu fazer isso aqui pra todo mundo se sentir vigiado por ele. Meu Deus, Fer, essa estátua tá uma porcaria. Você fez ela na versão humana, eu quero na versão robô. Hã? O quê? O quê? O que você tá fazendo? Deu um mau trabalho, Sandega. Vai fazer tudo de novo, Fer. Ai, meu Deus! Ah! Eu vou morrer! Ai, que raiva, Sandega! Ah, o Sandega tá acabando com todo mundo. Ninguém aguenta mais isso, meu filho. Que? Eu ouvi reclamações do rei Sandega. Eu quero ver quem foi. Quem que teve essa coragem? Foi ele, Sandega. Foi você? Só por causa disso você vai ficar sem casa agora. Ai, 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 ai. Caramba, ele é muito mal. Eu tenho que dar um jeito de acabar com o Sandega de uma vez por todas. E foi aí que eu me lembrei. Depois que o Sandega entrou naquela máquina, ele virou um robô. E você sabe qual é a fraqueza de um robô? Isso aí, a água. A água é a fraqueza do robô. Ô, Sandega, vem aqui. Cara, eu sei que agora você virou um robô e tá bem melhor que eu, mas você não sente vontade de brincar comigo, não? Pra falar a verdade, eu sinto sim, eu morro vontade de brincar. Quer brincar do quê? Vamos brincar de entrar na fonte. Vamos tomar um banho aqui nessa fonte. Não, tá maluco? Se eu entrar eu fico com defeito, Xinglau. Não posso entrar na água, não. Peraí, isso foi uma tentativa de acabar comigo, Xinglau? Ah, claro que não, não, não. Eu não sabia. Abaixa essa arma. Ah, foi o que eu pensei. Eu vou descansar. Ai, que porcaria, véi. A única maneira de fazer o Sandega se molhar é se chovesse. Porque aqui não tem telhado. Mas o Sandega desabilitou a chuva do servidor. Peraí, mas se eu não me engano, tinha um bloco de comando que controlava o tempo. Onde mesmo que ficava? Foi aí que eu lembrei. Ficava lá no laboratório que o Sandega fez embaixo da minha casa. Ai, consegui fugir do reino dele escondido. Ah, minha casa ficou toda destroçada, véi. Será que o laboratório sobrou? Meu Deus do céu. Ah, aqui tá passagem. Olha só. Deixa eu ver. É, algumas coisas sobraram. Mas cadê? Ah, o bloco de comando. O bloco de comando tá aqui. Ele tá inteiro. Eu só preciso achar um botão. Ai, onde que tem? Ah, tem aqui um. Tem aqui. Ok. Se eu não me engano, esse bloco de comando vai fazer o tempo mudar. O problema é que era o bloco errado. Ah, não. Mudou pra dia. Peraí. Só pode ser o outro. Vou pegar o botão e botar nesse aqui e vai. Isso, chuva. Ai, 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 água. Eu adoro água. Peraí, água. Água, eu sou um robô, não. Não, preciso entrar em alguma casa. Pelo amor de Deus, eu sou um robô. Eu não posso ficar aqui, não. Maravilha, o Sandega caiu na minha armadilha. Ele tá aqui dentro dessa casa. Aqui eu tô seguro. Ih, tá chovendo aqui. Chegue lá, não. Toma água, seu bobão. Ai, eu tô ficando lento. E eu não consigo nem voar. Boa, tá dando certo. Vai, se molha. Vou acabar
com você, Xinglão. Não, quê? Não, a minha força saiu. Ah, boa. Agora você já era, Sandega. Não. Dessa forma, o Sandega entrou lá na fonte, fazendo ele voltar a ser um garoto normal. Não, pelo amor de Deus. Olha o que vocês fizeram comigo. E agora você vai sofrer as consequências. Tira daqui. Alguém me ajuda a sair daqui. Ou você me ajuda aqui, me ajuda aqui. Alguém me ajuda. Ah, vocês vão pagar, vocês vão pagar. Um dia eu vou conseguir sair daqui. Não, ninguém vai te tirar daí não, Zé Mané. Você vai ficar aí até a gente reconstruir todinha a nossa vila de volta. Pois é, espero que até o próximo episódio tudo esteja feito. Todos os jogadores vão ajudar a construir tudo de novo, porque senão vai demorar. Muito obrigado por assistir até aqui e... tchau! Não, me tira daqui!